barulho muito alto na suspensão quando você vai passar no buraco ou freia o carro. Olha o que aconteceu com o batente. Essa peça aqui, ó, ela fica aqui dentro, só que ela desgastou muito, ó. Como é que ela tá toda folgada. Ela trabalha assim, ó. Aqui ela prende no amortecedor. Conforme fica amortecendo, a haste fica presa aqui, ó. Acabou danificando tudo, beleza? Agora vamos colocar uma nova. Olha a diferença. Beleza? Lembrando que essa aqui não é de marca duvidosa, é uma marca boa. Agora vamos lá fazer a troca, ser feliz.